Cidade de Tudo Bom, tá começando mais um vídeo aqui no meu canal. Gente, no vídeo de hoje eu vim fazer um unboxing muito, muito especial, que é do livro da minha rainha diva Evelyn Hagley. Sim, o meu livro chegou, graças a Deus. Vou até gravar um vídeo, né, de como foi que ele demorou tanto pra chegar e por que demorou tanto a chegar. Vai ser o próximo vídeo e hoje eu vim fazer, vou mostrar pra vocês como ele veio, todo embaladinho, né? Mostrar o livro, mostrar o caderninho que veio. Então, se você quer ver, vem comigo. Eu abri ele no Stories também, no Stories do meu Insta. Se você não me segue, segue lá, gente. Lá eu posto de tudo. Tá? Que eu vou mostrar já pra vocês. Então, vamos para eu abrindo ele. Pra vocês verem, eles mandaram a primeira vez, aí não acharam. Aí mandaram esse negocinho aqui pra informar o endereço. Aí voltou de novo, aí botaram esse outro negocinho por causa do endereço. Mas e tipo, gente, no site tava o endereço certo. Falava, meu Deus, por que tá voltando? Eu acho que foi alguma burrice ou do site ou do entregador. Porque misericórdia, gente, que demora, viu? 2 meses pra chegar um livro. Eu vou até gravar vídeo pra mostrar pra vocês. Vou gravar até hoje e vou abrir aqui e vou mostrar pra vocês meu livro. Peguei, gente, aqui uma tesoura, né? Vamos abrir que eu quero, tenho que conferir, né? Tenho que conferir porque foi 2 meses de sofrimento, viu? Pra chegar esse livro. E agora, gente, como é que eu vou abrir aqui? Espera ainda. Agora eu abri, gente. Foca. Essa câmera é o óbvio. Tá aqui no endereço lá de São Paulo. Eita, meu Deus, a nota fiscal. Eita, meu Deus, que emoção. Meu Deus, eu tava esperando há muito tempo esse livro. Meu Deus, tô nem aguentando. Olha só, a gente vem o caderninho que eu falei. Que emoção. Vem o livro, o segundo livro da Evelyn Hagley. Gente, olha só que lindo, babados da minha vida. Tô doido pra ler. Hoje já vou gravar vídeo do sacrifício que foi pra esse livro chegar, viu? Então, minha gente, vamos lá, né, ele veio assim, com esse selo da Saraiva, nessa caixinha feia, né, mas aqui veio o endereço que não dá muito pra vocês ver, né, até porque tá apagado. E esses papel aqui foram as 2 vezes que o pedido voltou, né, que vieram entregar, disseram que não acharam endereço e voltou o pedido, mas só que voltou pra Saraiva Salvador, deixa eu ver se foca. Não tá focando, mas voltou pra Saraiva Salvador. Não voltou pra de São Paulo. Porque ele veio de São Paulo a primeira vez. Voltou pra de Salvador. Veio pra entregar, voltou de novo. Juro por Deus. E eu abri no Stories, né? Como vocês viram. Aqui tem o endereço, né? Da Saraiva São Paulo. Não sei se foca. Não foca não, mas dá pra ver, né? Veio assim, já dá pra ver, né, babados da minha vida. Veio a nota fiscal, que eu não vou mostrar, né. E ele veio assim. Deixa eu botar aqui assim, ó. Veio assim, veio emplastificado. Foi porque eu já tirei, né, no Stories. Quem viu, né. Vem esse caderninho de anotações bem bonitinho. Babados da minha vida, deixa eu ver se foca. Não quer focar, né, gente, mas... Aí vem, de perto ninguém é normal. Aí vem as folhinhas, né, bem decoradinha pra você anotar, botar algumas frasezinhas, né. Tem umas frasezinhas em algumas folhas. Aí tem, vaca do... Deixa eu ver, não foca, gente, meu Deus. Vaca do bem, vaca do mal, na final é tudo vaca. Bem bonitinho, né. E vem, né, bem bonitinho. Achei bem bonitinho, bem pensadinho, né? Bem pequenininho. E o livro, gente, importante. Babados da minha vida, que breve vai ter resenha. Nesse segundo. Tô ocupado. Evelyn Hagley e Diego. Minha câmera tá descarregando. Aqui, eu tô falando rápido que minha cama tá descarregando mesmo. Vem Evelyn Hagley, breve vai ter resenha. Né? Só vou mostrar um pouquinho aqui, porque breve eu vou mostrar mais. Ela. Babados da minha vida. Olha só. Tem fotos. Olha essa foto. Tem essa foto aqui que eu achei sensacional, gente. Muito bonita. Essa daqui também. Esse livro promete, viu? Vou ler esse final de semana. Olha. E, gente, o livro logo logo vai ter mais sobre ele. A resenha. Deixa eu mostrar aqui, né? Esse aqui é o sumário, né?
na resenha eu vou falar, né, do sumário pra vocês. É só mais abrindo ele, né, pra deixar registrado aqui no meu canal o livro mais o caderninho. Então, gente, eu espero muito que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, vocês fazem o quê? Curte o vídeo, compartilha, se inscreve no canal, né, pra receber muitos vídeos ainda que vai vir, né? Ativa o sininho, né, pra quando eu postar um vídeo no YouTube, se quiser, né, ir lá e notificar você. Então, super beijo, até os próximos vídeos. Tchau!